Tá saindo da jaula o morto, Thor! Ai, meu cu! Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra? Que bodybuilder, porra! Gear 5 anunciado na Steam, mano. Puta que... Se fuderam. Ué, anunciado no Steam. Oh, mas você precisa de um Xbox para jogar esses jogos. Não mais. E aparentemente, a Microsoft abriu as pernas para a Steam. Receba meus jogos, rodem a 4K, 60 agora, nativo. Como assim, velho? Olha isso, velho. Olha isso aqui. Não, se liga só, galera. Olha a zoeira infinita nisso aqui, tá? Xbox Game Pass confirmado para PC. Gear 5 será lançado no Steam. Meu caralho de asa, mano, olha isso, velho. Sabemos que milhões de jogadores de PC confiam no Steam como um bom local para comprar jogos de PC, e ouvimos o feedback que os jogadores de PC gostariam de poder escolher. Sabemos que existem outras lojas para PC e estamos a trabalhar para permitir mais escolhas sobre as lojas onde podemos encontrar jogos de Xbox Game Studios no futuro. Ou seja, nada impede de encontrarmos um Gears of War no PlayStation 4. Nada impede de encontrarmos um Gears na Epic Store. Nada impede de encontrarmos um Gears na Steam, que foi confirmado que sairá na loja Steam. Estamos estudando as outras lojas que podemos colocar nossos jogos. Ou seja, Microsoft virando multiplataforma. Lembra daquelas notícias lá do passado? Retrocede aí, meu querido. Lá do passado, lá, que a Microsoft virar uma multiplataforma. Aqui nesse canal, é. Esse canal aqui mesmo. Pois é. Tá vendo? E agora, Caixisto? Oh, meu Deus, meu Gears vai pra Steam. Ai, oh, mas é console exclusivo. Ai, oh, meu Gears vai pro PC. Vai pra Steam. Oh, meu Deus. E agora? Isso! Ah!